dia 29 de novembro. Eu já soltei 71 tizil aqui nessa área. Agora eu vou soltar mais 7. Dá 78, né? Vamos lá. Vamos. Eu estou fazendo a minha parte, ajudando a natureza. Não é só criar, vamos preservar a natureza. Aí. Vai embora, filho. Olha os bichos como é que fica feliz. Faz a sua parte também.